Olá, começa agora o Documentação, programa semanal da TVNBR, um espaço para histórias de vida que emocionam e informações sobre diversas realidades. Hoje vamos ver entrevistas, depoimentos e histórias dos presos na cadeia de Formosa, em Goiás, no ano de 2007. O documentário retrata a vida no cárcere, os problemas com a lei e, em alguns casos, a omissão do Estado com a situação dos presos. Cadeia, de Paulo Sobral. Vamos assistir. De Freire, Magalhães. Sou detido atualmente na cadeia pública de Formosa. Encontramos-nos numa situação caótica de superlotação, onde os presos estão amontoados, sem condições de higiene e sofrendo todas as torturas e mazelas desse nosso sistema. Estamos sem água, estamos numa situação caótica. Todo mundo aqui passando mal, sem médico. Tem hospital pra nós, nem nada, tá querendo hospital também. Assistência do médico, tá querendo assistência do preso. Cadê a vestida, o juiz no sol? Eu tenho 28 anos, estou presa aqui na cadeia de Formosa há 3 meses e estou vindo aqui tentando sensibilizar as autoridades para resolver o meu problema. Só soro positivo, fase sintomática, dependo de medicação, uso os meus retrovirais. A cadeia não tem estrutura para me ajudar nesse caso. Formosa não tem estrutura para o meu tratamento. Estou numa cela onde tem 11 mulheres, tem uma senhora grávida, uma grávida de 7 meses, uma senhora doente com diabetes grupo 1. Eu estourei uma herpes na perna, onde teve o risco de contaminação aqui dentro dessa cela. Ou me dê uma transferência, ou me dê minha liberdade, ou alguma coisa. Ou avalie meio os fatos que aconteceram e me ajudem, porque eu não tenho família, estou sozinha aqui, dependo da ajuda da direção, dos agentes, até mesmo dos próprios presos para uma alimentação. Eu tomo remédios para AIDS, eu não tenho uma alimentação necessária, adequada para esse tratamento. Então, assim, para mim conseguir esse remédio, eu precisei da ajuda da direção da cadeia para meter a mão no bolso, para tirar recursos próprios para me ajudarem. Eu vim a Formosa a convite de um ex-namorado, sou artesã, monto bijuterias, monto arranjos ornamentais. Doente num lugar sem família, onde os recursos são privados, são mínimos. Então, assim, faço um apelo à sociedade, às autoridades, que eles puderem fazer por mim e em prol de me ajudar, eu vou ficar muito grata mesmo. Porque eu tô doente, minha medicação tá difícil, não tem tratamento aqui. Eu preciso, eu dependo dessa medicação para me viver. Meu sistema imunológico está muito abalado. Até em laudos médicos tem constando que a minha imunidade está muito baixa. Eu posso morrer de qualquer doença oportunista que aparecer. Sim, Eliane, mãe. Eu sou mãe de 3 filhos. Infelizmente, há menos de 30 dias eu perdi o meu caçula de 9 anos com a meningite. Mas eu ainda tenho mais 2 filhas. E eu preciso cuidar delas. Eu não pude nem ver meu filho ser enterrado. Eu não pude estar lá presente na hora que ele foi enterrado. Então, assim, tudo pela fatalidade do destino. Eu acho que é muito desumano para a justiça eles não avaliarem bem os casos das pessoas, porque se
eu como mãe, mas eu ainda tenho mais duas filhas e elas precisam de mim. Eu tive minha vida errada, paguei, hoje em dia eu faço vivo dos meus artesanatos. Não tenho oportunidades na sociedade devido a sorologia sendo positiva. Vou morrer aqui dentro se as autoridades não se sensibilizarem. Eu vou morrer aqui dentro. Bom, a situação da superlotação na comarca de Formosa, infelizmente, chegou a um verdadeiro caos. O sistema carcerário está à beira de um colapso total. Nossa cadeia está super lotada. Só para vocês terem uma ideia, a cadeia pública de Formosa, interditada desde agosto de 2006, com capacidade para 60 presos, atualmente ela está com 200 presos no regime fechado e mais 47 presos do regime semiaberto, que vem só para dormir. Pelo fato da cadeia pública estar interditada, Os presos provisórios, são os presos não condenados, atualmente recolhidos pela polícia, eles são encarcerados em duas celas na Delegacia de Polícia Civil, conhecida como CIOPS, onde cada cela tem capacidade para 7 presos e já alcançou o patamar de 80 presos divididos nas duas celas. Atualmente está com 32 presos nessas duas celas. A nossa situação é caótica porque nós não temos pessoal. Falta apoio logístico do Estado, nós não temos viatura, dispomos apenas de uma viatura sem farol, diga-se de passagem, sem farol, que não pode sair à noite. Essa única viatura é utilizada para buscar café da manhã, almoço, janta, ainda para levar os presos ao hospital, ao fórum. Fala primeiro. Tipo assim, eu tô com o braço quebrado desde o tempo que eu tô preso aqui. Eu passo mal direto. E preço pra eles e me levar e eles não levam o hospital pra correr atrás desse negócio do braço aqui, ó. Tá quebrado e eles não levam e não correm atrás de prejuízo qualquer. E tá lotado aqui, eu tava lá em Flores, mandaram pra cá, aqui tá lotado e eu queria voltar pra lá, porque lá tá mais de boa pra puxar cadeira. Você mora onde? Eu sou daqui, só que mandaram pra Flores, aí eu tava puxando lá. Aí aqui tá lotado demais, aqui tá dormindo todo mundo lotado aqui na praça aqui, ó, não tem nem jeito de dormir assim. Eu não, eu sou bandido mesmo. E aí, como é que fica isso? Eu mesmo tô com a cadeia minha paga. O juiz não solta não. Tá é conspirado com a pessoa, ele leva mais pelo pessoal. Olha os neguinhos de cadeia paga aqui. Fora a situação aqui, nossa, aqui que é faltando água, falta luz. Quando falta água pro banho, bacana, como é que... Falta água. Hoje mesmo tava faltando água aqui na torneira. Dia de visita falta água aqui. Que as visitas nossas aqui, que é o banheiro não tem água. E como é que faz? Pra usar uma caatinga de bosta. Ele transferiu pra lá de novo, porque lá eu tava melhor, tava dormindo melhor lá. E aqui não tem jeito de dormir, tá lotado aqui. Superlotação mesmo, cheio demais. Nós hoje temos no país assim, um código penal anacrônico, ou seja, uma pessoa quando ela é pega, quando ela comete um ilícito penal, o réu ele é ouvido perante o delegado, constitui-se um processo perante a Polícia Civil, perante o poder de polícia, perante a delegacia. Depois desse processo, ele sobe ao Poder Judiciário, ele é enviado ao Poder Judiciário, onde o réu é novamente ouvido pelo juízo. Ou seja, por que não começar o processo penal já pela delegacia, ao invés do réu ele ser ouvido pelo delegado e ser ouvido pelo juiz, por que já não prestar esse depoimento já perante o juiz e ali já iniciar o processo penal? A distorção é tanta, principalmente nos crimes contra a vida. O cidadão, ele é ouvido perante ao delegado, ele é ouvido perante ao juízo singular. Uma vez ele indo para o Tribunal do Júri, ele é novamente ouvido na Assembleia, e se ele for condenado a uma pena com mais de 20 anos de prisão, automaticamente ele vai ter o direito a um novo tribunal de júri,
e novamente ele é ouvido perante a Assembleia. Ou seja, no mesmo processo, um cidadão é ouvido 4 vezes. E o ideal seria de que fosse ouvido uma única vez, porque assim o processo ele tem maior celeridade. Transformar a polícia, o poder de polícia, apenas numa polícia investigatória, um complemento às provas ao promotor de justiça. E nós vemos hoje, no processo penal, que se cria a prova dentro da delegacia de polícia, dentro do poder de polícia. Essa mesma prova, ela é reinquirida, ela é novamente produzida junto ao juízo singular. E nos casos dos crimes contra a vida, ela é novamente produzida perante a primeira assembleia, e se houver uma segunda assembleia do Tribunal do Júri, ela é novamente ouvida. E isso emperra em muito o andamento do processo penal. Nós notamos que o Estado, ele não tem condição ou não quer ter condições de criar novos presídios e de criar novas varas criminais no país. Então, a privatização dentro do cárcere, dentro do sistema prisional, ela se faz necessário, desde que seja dentro de determinadas condições. Ou seja, o presídio privatizado ele é bem mais barato ao Estado. Observa-se que hoje um preso custa ao país em torno de R$ 2.700. Num presídio privado, esse preso não custará mais de R$ 600 a R$ 700. O que viabilizaria a punição àqueles infratores, passaria aquela certeza de que qualquer infrator da lei, ele será punido, ele terá onde cumprir a pena. Então, na minha ótica, a privatização do sistema penitenciário para apenas até 12 anos e de que não seja crimes hediondos é um meio pelo qual o Estado, junto com a iniciativa privada, teria como penalizar qualquer um infrator das leis penais brasileiras. Aqui já há 2 anos aqui preso aqui, ó. 2 anos e meio, sem, no 5-5, aquela condicional, tô aqui, o juiz não tá trabalhando, entendeu? Sem condenação, nunca fui condenado. Olha como que é aqui, esse espaço aqui é 4 metros, não dá pra ficar ninguém aqui dentro, entendeu? Olha o senhor, olha o senhor. Tá certo que eu errei, né? Mas eu tô aqui pagar pelo erro que eu errei. E os que tá de cadeia vencida aí, que o juiz não solta? O que aconteceu com você? Oi? O que aconteceu com você? Eu fui um 5-7, tá certo. Minha cadeia não tá vencida, não. Mas os que tem cadeia vencida? Os que tem cadeia vencida? Eu assumi pelo meu erro. Os que tá de cadeia vencida? Os que tá de cadeia vencida, como é que tá aí? Não tem jeito não, mano. Tem negro de cadeia. Negro de cadeia vencida e tem mais de ano e não solta. Mais de ano e não solta. Tem muito negro. É, mano. Uma celinha com uma jega só que se chama cama. Tem 12, 14 presos. Uma celinha para um preso, 2 presos. É verdade. Tem 12, 14. É mesmo, tá muito cheio. Eu não queria ver direitos humanos aí, mano. Direitos humanos nunca veio aqui. Nós estamos querendo saber porque nunca veio aqui. Porque nós também estamos tudo direito nessa cadeia aqui, ó. Até agora nós estamos sem água aqui, ó. Cadê a água? Vamos morrer isso aí, que tem que ser sem água. A falta de desumanidade que está aqui, um lugar desse aqui, cheio, lotado. A cela aqui é para 4 pessoas, tem 4 camas. Está com 12, 14 pessoas. Nós que é o representante dos direitos humanos que vem aqui na cadeia ver a nossa situação. Porque o doutor Glauber está aí na cidade cheio de imóvel, academia, prédio. Ele está rico, ele não quer mais trabalhar. Ele não quer trabalhar. Ele está aí, ó. É processo de 1 ano vencido, 6 meses de cadeia vencida. Ele não quer trabalhar mais. É o que nós queremos falar, é isso. Tem um lugar de gente dormindo no banheiro, passa a noite sentado, superlotação aqui, processo vencido, tem negro de 2 anos aqui, cadeia vencida, os advogados não trabalham também, o juiz atrasa os pedidos, a superlotação é demais, falta d'água o dia todo, hoje mesmo, nesse dia aqui, nós ficamos sem água o dia todo,
sabe? E é isso que nós estamos querendo pedir, o direito dos humanos para nós ganhar nossos benefícios. Que a gente erramos, tem que pagar a nossa pena, mas hora que vencer, a gente tem o direito de sair no tempo certo. Esse é o sonho da pessoa que me ajudou. Vai servir, ó. Olha o frango aqui. Esse frango aqui tá cru. Isso aqui embaixo ainda vem dólar ainda. Olha a abóbora com casca tudo aqui, ó. A abobrinha vem com casca tudo. Por que você está preso, José? Fui preso no artigo 121. É, o que, que é o artigo 121? É homicídio. O que te levou a cometer esse crime? Guerra mesmo, foi guerra. Como é que é o apoio da família quando a pessoa está encarcerada? Eu acho que... Eu creio que a família tem que estar sempre presente, né? Que a gente precisa muito da família num lugar desse aqui, né? Você tem amigos aqui dentro? É, sim. Existe amizade, existe, fidelidade? Existe sim. As pessoas comentam lá, para quem está lá fora, que na cadeia não tem amigo. Eu acho que vai de cada qual, de cada pessoa, né? Varia de pessoa para pessoa, né? Tem muita gente que é traíra, né? Aí eu acho que no meio da massa, no meio da galeria, eu acho que não existe essa traiagem, não. Todo mundo aqui está pagando o que deve aqui, pá. Nós estamos aí para pagar e... Indignamente aí, acho que todo mundo respeita o espaço de todo mundo. Você, em algum momento, você se sentiu vítima da sociedade pela falta de emprego, de educação, de cultura? Todo mundo se sente. A falta de desemprego é muito grande aí fora aí. Não tem oportunidade para ninguém, não está dando oportunidade para as pessoas. Por isso que as cadeias estão cheias aí, ó. Do jeito que vocês estão vendo aqui, ó. Falta de oportunidade de trabalho lá fora. Falta de alguém que possa dar uma força para as pessoas que estão começando a trabalhar, estão começando a querer um emprego, entendeu? Isso gera muito, como eu posso dizer, a criminalidade, né? Porque as pessoas não vão deixar seus filhos passar fome. Eu acho que já vem por aí, né? Estou aqui, estou pagando o que eu devo. E daquele jeito, né? A gente se arrepende de estar lá fora para não estar dando educação suficiente para os filhos da gente, né? Porque vai crescendo o mundo aí do jeito que o mundo anda hoje em dia, né? A gente queria estar presente. O que você espera quando sair daqui? O que, que eu espero? Eu espero estar junto com a minha família, junto com meus filhos, trabalhar e sustentar eles e o meu suor. É isso que eu espero. Infelizmente, o sistema prisional atual, não só no estado de Goiás, mas como em todo o Brasil, ele é muito falho. Ele é falho porque o próprio sistema, ele impede com que isso se concretize. Essa coisa tão bonita chamada ressocialização, essa valorização de pessoas, mesmo que presas, porque ainda são seres humanos, independente do que elas tenham ou não provocado, eles simplesmente quebraram um pacto social. Estão aqui para pagar o que eles devem à sociedade e à justiça. Então, a sensação que eu tenho nesse momento é, infelizmente, de indignação e muita tristeza. Qual o crime que foi praticado, senhor José? 12. Artigo 12. Artigo 12. O que significa o artigo 12? Tráfico de droga. O senhor é responsável pelo projeto Todas as Letras? Sim. Queria que o senhor nos falasse o que é o projeto Todas as Letras. O projeto Todas as Letras é uma escola. Eu trago os alunos para a sala de aula, que esteja preso também, né, reeducando, e que tenha um bom comportamento. Desenvolvido, eu fui para Goiânia, fiz um curso lá, né, achei lindo esse curso, ressocialização dos meus colegas que estamos aqui, né, você está entendendo? Está sendo maravilhoso, todo mundo está gostando, meus colegas aqui estão gostando. O ser humano ele tem perfeitas condições de inserir novos valores de conduta, tem condições de rever seus atos e de ser ressocializado e sair pela porta da frente, né, para ser novamente integrado à sociedade. Sou eu que escolho eles aqui, que eu conheço a todos, né, que estão aqui dentro e todos estão gostando, e pelo jeito, nós temos as dificuldades só em material, por exemplo, nós temos pouco material, ou mais de doação, você entendeu? Esse projeto é mais ressocialização aos meus colegas, porque
muitos deles às vezes saem daqui, não tem nenhum apoio, não tem família, né? Você entende como que é? Não tem família e reincidente, volta de novo para a cadeia porque vai tentar fazer com que arrume dinheiro esse lá fora, né? Que todo mundo sai para o semiaberto e não tem emprego, as pessoas não dão emprego para quem já. O que é a vida no cárcere? Olha, aqui dentro é um pouco, vamos dizer assim, meio desumano, você entendeu? Para saber mais sobre as políticas públicas voltadas ao sistema penitenciário brasileiro, acesse portal.mj.gov.br. Tchau e até o próximo programa.